Problema. Acho que estou a ver. Não. Já aí vem. Olha, o que é isto? Bora, é a moto de 3 lugares, está bugada. Pumba. Já foram para debaixo da terra e o caralho. What? O caralho. Bem, já saí disto. Caguei para isto. A moto de 3 lugares está toda fodida.